Tá puto, Bagual? Tá bolado? Mano, quer que eu seja sincero pra ti? Eu não tenho problema nenhum em falar. Não fico puto porque eu sou flexível e espero o tempo que for para as coisas acontecerem. Domingo parado, um monte de pessoa envolvida no negócio. É melhor ter de a Bahia. Gente esperou 3 horas, a polícia chega, dá 5 tiros e simplesmente dá QTA porque acha que vai morrer. Aí tu me diz o quê? No YouTube, qual que é a motivação de tentar fazer algo diferente? Zero. Entendeu? É. Isso não é chorar, mano. Isso aí é um suporte é via dupla, enviar e receber, entendeu? Aí então, os caras falam que nós não criamos nada. Vai criar como, velho? É muito um dos motivos que eu parei de fazer muita coisa, tipo... Eu só chego agora... Os caras estão no bot, estão no automático, mano. Chegar tarde aí, faço açougue, vou fazer flex, só faço isso. Porque quando eu faço coisa diferente, sempre dá merda, tá ligado? Mas é verdade. E quando faz ação, ainda tem gente que reclama que é só ação. Mas é só o que dá pra fazer? Então. Cadê o Danny?